final do nosso programa, é claro que ele acontece aqui no Café Vogue. E levanta o dedo quem não ama, ou quem ama, um croissant de chocolate. Olha aqui, ó, gente. Chocolate. Esse é o croissant, eu quero close aqui, porque esse é o croissant de chocolate aqui do Café Vogue. Chocolate quentinho. Chocolate quentinho, croissant quentinho. Dá pra existir? Então assim, ó, agora, no momento que eu comer a Neiva que fale. Tá certo. Pra eu poder comer. Nós só temos olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui. Bom? Gostoso? Então eu vou falar, aproveita que ela está impossibilitada, porque ela enche a boca, fica com possibilidade de falar. Nós só temos dois tipos de croissant aqui, que é o de presunto e queijo e o de chocolate. Então, quem gosta, é verdade que o de presunto e queijo sai muito, a gente vende muito ele. Mas assim, o de chocolate é maravilhoso. Quem gosta de doce, gente, tem que movimentar esse meu croissant de chocolate, senão eu vou acabar não tirando o cardápio, não tem que ter. Porque as pessoas gostam, pedem, agora eu tenho que vir comer croissant de chocolate. Tu tá proibida de tirar ele do cardápio. Tem que vir comer croissant de chocolate. Ai, de ti que tu tire ele do cardápio. Então, pelo amor de Deus, venho fazer que nem a carne, devorar o chocolate. Ele é maravilhoso, ele é todo recheadinho. O chocolate é quente. É bem bom, e, né? Bem assim, ó, ele é no tamanho, na medida, não é? É, eles não é grandão, né? Aqueles chocolatões, né? Ai, aqueles, que delícia! Aqueles croissants de prato inteiro, ele é bem bom, né? Não, é aquela coisa assim, ó, que tu come e te dá uma vontade de comer mais, e não que tu sai assim, farta. Não é? Agora tu pode falar pode que eu vou falar, comer, né? Eu. Não, tu que vai falar. Tu que vai falar porque eu vou comer. Bom, eu vou comer hoje. Hoje eu tô light. Quando a carne pega todas as calorias pra ela, de croissant com chocolate, eu vou comer um pastel integral de brócolis. Então eu vou estar super light hoje, tá? Vou começar a aproveitar. Hoje ela vai estar magra. Uhum. E eu vou estar gorda, mas eu vou estar feliz. Eu também. Eu posso estar comendo isso aqui, mas eu tô feliz. Porque como tu diz, a gente tem que gastar as calorias porque vale a pena. Eu concordo. Por eu exemplo, amei. Assim, tô quase a gente tem que comer, a gente tem que comer coisa salgada, né? Então, tudo bem. Eu gosto de coisa integral também. Claro. Sabe? E a verdade é que qualquer coisa assim gostosa é bom, né? Eu como, eu gosto de comer aquelas nossas coisas sem glúten, lactose. Eu gosto de comer... Isso, gente, vai falando. O nosso misto quente, aquele gratinado com queijo por cima, é maravilhoso, né? Alguém tem dúvida de que esse croissant de chocolate foi super aprovado? Eu tô vendo. Tá vendo, né? Tô vendo. Vem experimentar nos dois Shopping Total. Nos dois Shopping Total, não, nos dois Café Vogue. Um Shopping Total aqui do lado contrário da praça de alimentação. E no segundo piso. E o outro? No terceiro piso. Mas não tô conseguindo nem falar, viu, Neiva? O outro Café Vogue, você sabe, é no terceiro piso. Do Shopping Praia de Belas, que está muito bom também, muito gostoso lá. E hoje o programa termina por aqui. A gente espera você amanhã às 11 horas da manhã. Até lá. Até lá, Neiva. Até.